cliente chegou reclamando de um barulho na suspensão. Olha só, pessoal, para você que tem esse equipamento aí, ó, você pode usar a própria garra para colocar os cabeçotes, tá bom? Fixamos aí o outro lado, ficou bacana, né? Aí nós usamos a própria garra para fixar o equipamento, beleza? O cliente chegou reclamando de um barulho na suspensão, vamos ver o que que é. E aí galera, beleza? Grande Siena fazendo barulho quando nós fomos olhar, ó, a raquete quebrada, aí quebrada e nós removemos, mas aqui ó, tá raspando em alguma coisa. Quando a gente foi descobrir, o Fraga lá, a câmera, o parafuso desceu, ó, e aí ele tá pegando na junta deslizante aqui, tá? Então beleza, deixa eu ver se eu consigo colocar aqui uma, olha lá, ó. Esse parafuso aqui. Bom pessoal, como esse parafuso aí baixou, aí eu não tinha visto. Depois eu fui olhar aqui por trás direitinho, olha o que que acontece. Tá vendo? O cliente tomou uma porrada. Então nesse caso, vai ter que descer o cáter, né? Tirar a outra peça lá e soldar. Vai ter que tentar recuperar isso aí, refazer rosca. Bom, aí já é um pouco de trabalho. O cliente comprou o carro recente, é um carro, segundo ele, rebaixado de fato, tá pegando aqui. E ontem que começou a aparecer um barulho, ele trouxe hoje. De sorte que não pegou no cáter, né? Senão o problema seria outro. Aí pessoal, tivemos que desmontar tudo, já removemos o parafuso e a peça já está indo pro lugar, tá? Esse aqui tá pegando na tulipa. Fechou. É isso aí pessoal, mais uma dica do canal do Alinhador. E tamo junto aí, nosso amigo, cliente ali. Tamo junto. E vamos que do lado vem gente. Atrás não vem gente não, vem do lado. Fechou. Boa segunda-feira pra você. Fica com Deus.